Pegue o prêmio grátis agora no Brooklyn Heaven. Salve, salve, rapaziadinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, eu tô aqui no Brooklyn Heaven. Por quê, galerinha? No vídeo de hoje, velho, eu vou mostrar pra vocês um bug que saiu recentemente pra pegar o prêmio permanente de graça. Isso mesmo, rapaziadinha, é o bug que saiu há pouquinho tempo e com essa atualização, né? E rapaziadinha, antes da gente ir pro vídeo, eu vou falar pra vocês assistirem o vídeo até o final, porque, mano. São diversas etapas, no caso duas etapas, e se você pular essas duas etapas, vai dar muito errado o bug. Então assista até o final porque é super importante, tá bom? Tá bom? Também, galerinha, vou pedir para vocês comentarem uma palavra secreta que vai ser. Que palavra secreta eu posso usar? Piscina, isso mesmo, eu vi a piscina ali, então comentem a palavra secreta que vai ser piscina, que eu vou estar dando um super coraçãozinho, um super like e respondendo todos vocês, tá bom? Tá bom? Também, galerinha, eu vou desafiá-los a fazer o desafio dos 5 segundinhos, que é o quê? Vocês vão ter que deixar o likezão, compartilhar o vídeo com um amigo, e se você for novo no canal, se inscreve e ative o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos, tá bom? Lembrando que sai 3 vídeos por dia, todos eles aqui no Brooklyn Heaven. Então, se você gosta de Brooklyn Heaven, já tem um motivo a mais para se inscrever, tá bom? Bom, vou começar a contar e boa sorte a todos. 5, 4, 3, 2, 1, acabou o tempo, galerinha. Então, se você conseguiu, deixa aí nos comentários. Eu consegui. E galerinha, como vocês sabem, o prêmio é um pouquinho caro. É R$ 30, se eu não me engano, que você tem que pagar por 400 Robux. O prêmio em si é 250 Robux, se eu não me engano. É um pouquinho caro de qualquer forma. Mas com esse bug aqui que eu vou ensinar pra vocês, é algo bem de boa que vai dar super certo, tá bom? Bom. A gente vai ter que fazer duas etapas bem simples, bem de boa, e não é nada muito difícil, galera. E tem a ver com esse acampamento aqui, uma das etapas, que vai ser a última no caso. Então, mano, a gente vai fazer a primeira aqui, etapa, que é bem simples. Eu só tenho que chegar lá no local e ir andando. E andando não, né? E de motoca toca, que é uma motoca que você consegue no prêmio. Vocês vão conseguir usar essa motoca através do prêmio que vocês vão pegar agora, nesse exato momento. Além dessa motoca, rapaziada, vocês vão conseguir colocar essas casas super tops. Cadê essa? Mano, ó, pra mim essa casa é uma das melhores do prêmio. Porém, eu tô gostando bastante dessa daqui, rapaziada. Sabe por quê? Porque tem simplesmente uma estátua no meio da casa. Ué, cadê a estátua? Aqui, ó, tem simplesmente uma estátua no meio da casa, mas se eu colocar a piscina, a estátua infelizmente some. Porém, continua muito irada a casa, porque tem uma piscina na sala de estar. Mano, imagina você acabou de comer e já vai, dar um tibum. Nossa, seria doideira demais, né, rapaziada? Tem como ficar pulando na água, que da hora, ó. Ah, não deu. Mas tem como, ó. Ah, que maneiro. Ah, agora não foi, pera. Ó, que da hora, eu ando na água. Ai, que maneiro. Mas enfim, rapaziada, essa casa é uma das super tops que vocês vão conseguir utilizá-la através desse bug, porque vocês vão conseguir o prêmio, né? Então, vocês bugando, velho, vocês vão conseguir utilizar. Ai, vocês vão conseguir utilizar essa casa aqui, super tops, mega hiper topsão. Pronto, consegui subir. Além disso, rapaziada, vocês vão poder usar diversos itens que tem aqui no inventário, como roupinha diferenciada. Deixa eu colocar uma roupinha diferenciada. É, se meu jogo carregar, né? Mas meu jogo não quer carregar, então não vai ter roupinha. Aí, ó, essa cara de gatinho que eu vou até o final do vídeo. Além disso, você pode colocar fogo na moto, né? Que é muito irado, não só na moto como nos carros. Mas enfim, rapaziada, sem mais enrolação, vamos fazer esse bug super fácil e super irado. Que é o seguinte, rapaziada, a gente vai ter que pegar um item muito doido, muito hiper mega crazy. Isso, eita, tio, eu peguei a garota sem querer. Mas o item mega hiper doido, super crazy, é nada mais nada menos que um item que tem aqui na escola. Isso mesmo, rapaziada, a gente vai ter que vir na escola pegar um item que não é a guitarra, mas poderia ser a guitarra. Mas enfim, ih, eu tô com saco de pão, velho. Mas enfim, vamos andando aqui, rapaziada, porque aqui na escola a gente vai ter que fazer algumas coisinhas que é bem simples, não é nada muito tchan, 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 tchan. Que é o seguinte, rapaziada, a gente vai ter que pegar um item que tá aqui na. Como que fala? Na lanchonete. Isso mesmo, rapaziada, que é nada mais nada menos do que um pedaço de pizza. Isso mesmo, rapaziada. Esse pedaço de pizza, ele tá ajudando a fazer esse bug.
Mas por que magar um pedaço de pizza? Porque o que a gente vai escrever vai precisar colocar pizza. Isso mesmo, a gente vai precisar colocar o pizza no texto. Então, mano, vai ser algo bem simples. Nada muito difícil. E como a gente já tá aqui do lado do acampamento, a gente já vai fazer. E lembrando, rapaziada, pra fazer esse bug, a gente tem que estar de noite aqui. Isso mesmo, tem que estar de noite, senão não vai funcionar. Quer dizer, não é 100% no acampamento, uma parte é, que é nessa placa aqui, a gente vai vir na frente dela e vai ficar assim, ó. Tá vendo? Desta forma, a gente vai dar um barra console, vamos desativar o output, information e erro. Feito isso, a gente vai vir aqui em memory, vai descer um pouquinho e vai procurar terrain, terrain cycles. Vamos clicar aqui até ficar verde, ficou verde, a gente já pode sair. Pronto, saímos. Agora a gente vai vir aqui pra baixo, rapaziada. Vamos vir aqui, né? Ih, sai daí. A gente tem que entrar aqui desta parte aqui. Ficar certinho aqui. Pronto. Agora a gente vai dar um barra console de novo. Feito isso, rapaziada, a gente vai vir aqui em log. Vamos escrever barra premium. Banana free. Barra pizza. Barra Brooklyn Heaven, barra o seu nick, Magalzinho, OSC, barra 2021, barra New Bug, barra. E o seu ID, rapaziada. ID 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Pronto, feito isso, a gente manda. E reiniciar, rapaziada. Agora é só esperar reiniciar. E daí já vai estar funcionando instantâneo. Eita, nós tem um carinha ali. Mas enfim, só a gente esperar reiniciar que vai estar funcionando instantaneamente, rapaziada. Então, mano, espera um pouquinho que já vai cair direto. E se você assistiu o vídeo até aqui, rapaziada, não se esqueça de deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo com um amigo. E se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai 3 vídeos por dia, todos eles aqui no Brooklyn Heaven. Então se você gosta de Brooklyn Heaven, já se inscreva e ative o sininho, tá bom? Tá bom, tá bom? Então, galera, e se vocês quiserem participar de um sorteio de 400 Robux, corre lá no meu Instagram, @magalzinhoYT. O sorteio vai até o dia 26 de maio desse mês, no caso. Então, mano, corre pra participar, que é super de boas. Vocês não vão fazer absolutamente nada, a não ser participar. Então, corre pra participar, tá bom? Bom, então é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço. É nóis, fui!